I'm in Miami, bitch. Me fale como que é os seus momentos de apreensão. Deixa eu ver o orelhão como que ele tá. Essa parte do nosso vídeo eu vou editar, porque eu não vou cortar os áudios. Já borrou já de ver o trem chegando ainda não? Não? Você promete que não vai citar nenhuma criancinha dessa vez? Porque da outra foi. Não, olha. Será que não foi nível da pessoa que tá aí? Deu, perde. Por isso que eles mandam, ó. Olha aqui. My shit, that's my way.
Cause I just can't front when I look at you. Just keep it 100 when I throw these hundreds. I hope that your ass gon' know what to do. That's my thing, that's my weed. Do it like that and I'll repeat it. Don't be scared, I ain't afraid. Só que você é assim? Jess, vem cá. Tem um monte de coisa. Só até entrar ali dentro. Já desacelera. Que aí vai ter uma subida. E depois uma descida forte? Jess, aqui não tem subida forte. Nem descida forte, nós estamos num lugar fechado. Entendeu? Relaxa, relaxa, que agora vai sair, vai começar a contar. 3, 2, 1, vai. Só um pouquinho. É. Prometo. Prometo. Ah, no traffic, drive safely. Vai começar. That's my weed. Do it like that and I'll repeat it. Don't be scared.